tempestade. Liga pra me fala só que tá com saudade. Que foi pouco, que uma noite só deixou na vontade. Que foi louco e quero um pouco mais do meu prazer. Que quer tudo e mais um pouco, só me liga tá tarde. E eu pensando até tarde em você. Será que é tarde pra parar de pensar em nós dois? Espero que ainda não seja tarde pra entender. A gente perde muito tempo pensando depois. E aí é tarde demais pra gente se arrepender. Sentir saudade nunca traz de volta quem se for. Quando vê já fui, baby. Quando vê já fui. Acho que agora é tarde demais pra nós dois. Baby, só me diga por que não agora. Tem vez que a gente briga e perde a razão. Tu sabe como eu fico se eu te vejo chorar. E quem perde com isso nossa relação. Baby, só me diga por que não agora. Tem vez que a gente briga e perde a razão. Tu sabe como eu fico se eu te vejo chorar. E quem perde com isso nossa relação. Então, não dá pra gente ver agora não, pô. Eu tô gravando com o Luiz e... Sério mesmo, eu acho que a gente devia passar bem mais tempo transando do que brigando. Mas se quiser conversar mesmo, chega aqui em casa e me serve. E se for tarde pra voltar, a gente vira noite. Se não for a mesma coisa, faz como se fosse. Se não der pra te esperar, jura vai me perdoar. Até posso tentar, mas o mundo me cobra demais. Saudade bate demais, saudade bate de nós. Saudade bate demais, saudade bate de nós. Saudade no rolo, música de nós. Sabe, eu te amo, menina, mas infelizmente eu não posso ficar. Fico mais um pouco agora, quem disse que eu quero parar? Eu vou sumir, mas vou voltar, não quero ter que me explicar. A gente pode ouvir garoa depois que a tempestade passa. Baby, só me diga por que não agora. Tem vez que a gente briga e perde a razão. Tu sabe como eu fico se eu te vejo chorar. E quem perde com isso nossa relação. Baby, só me diga por que não agora. Tem vez que a gente briga e perde a razão. Tu sabe como eu fico se eu te vejo chorar. E quem perde com isso nossa relação. Se você hoje tá achando que não tá com cabeça pra conversar, suave, a gente fala outro dia, mas de verdade eu não quero começar a falar por aqui, porque vai ter uma interpretação errada. Enfim.